Master yourself. Master the enemy. Take it easy. A broken blade is more than enough for the likes of you. Kill me. You can try. To forget all the wrongs and every reason why we've changed, and there's a storm inside my head. It's getting me in trouble, baby, and I can't break away. Kenny pressiona o galho. Eu não sei como é que essa bote dele não, mas eu acho que stomp, porra. Ah. Eu não consigo invadir o caso. Fiz no começo ali na hora que ele gankou o mid, mas depois já tava difícil pra mim. Você viu? Pô, nem vi, velho. Ela me matou no W e no R. Deu bom. Meu Deus. Meu Deus, Vladimir é um deus. Caralho, esse Vladimir é um deus. Esse Vladimir é um deus.